Gift Card para PlayStation, Xbox, Nintendo e muitos outros é só na Rei dos Coins. E vale lembrar que sua entrega será feita em até 50 minutos. Fala galera, Bulldog Games na área, trazendo aqui mais um vídeo comentado pra vocês. E hoje, meus amigos, dia de atualização Cavala Moleque na PS Plus. Muitos jogos grátis chegando, muita coisa nova acontecendo, coisa boa, é claro, coisa ruim, porque alguns jogos estão saindo, novos jogos para teste. No final das contas, muito conteúdo extra e deluxe aí para vocês. Então, caso tu queira saber a respeito disso tudo que está chegando, que está sendo adicionado no dia de hoje, já vai deixando aqui seu like, se tu ainda não é inscrito no canal, posto pra ninguém, se inscreve, não esquece de clicar na sinetinha, porque o YouTube não entrega o vídeo pra ninguém. Então bora lá! E bem, meus amigos, antes de começar esse vídeo aqui, vai um recado rápido pra vocês. Tá rolando aqui no canal mais um mega sorteio que vocês podem participar gastando apenas 80 centavos, perdão, e concorrer aí a 2 PlayStation 5, dinheiro no Pix e muito mais. O sorteio será realizado pela Loteria Federal em parceria do canal Bulldog Games e do canal AdSplays. Lembrando que, no último sábado foi realizado um sorteio, vocês podem conferir o resultado, os ganhadores já receberam seus prêmios, então é muito fácil de participar e sair ganhando, né? Teve gente que gastou pouquíssimo dinheiro já aqui no nosso sorteio, R$6, e saiu com R$4.000 no Pix. Muito fácil mesmo, né? Sorteio pela Loteria Federal, parceria do canal Bulldog Games, canal AdSplays, vem ser feliz na nova geração gastando menos de R$1. E bem, vamos começar aí com os jogos da PS Plus que foram adicionados no dia de hoje, exatamente. Aqui vocês têm claramente já um vistaço, né, do que foi adicionado, Renan, o Mountain Blade, o Crisis Core Final Fantasy VII, Remake, bastante coisa legal aí, vamos lá, ó, começando. Temos o Remnant 2, o 1 já foi dado na PS Plus Essential, então é uma ótima forma de você poder jogar o Remnant 2 agora sem pagar, né, algo a mais. É um jogo bom, difícil, a la Souls-like, recomendo demais, porque isso aqui é jogão, é obra-prima, tá? Além do mais, temos aí Crisis Core Final Fantasy VII Reunion. Outra coisa, isso aqui é Elite, pô, isso aqui é Elite. Isso aqui, ó, é Elite. Jogo top, gameplay boa, gráficos excelentes, história boa pra caramba. Então, caras, recomendo demais pra vocês jogarem o Crisis Core, tá ok? Vale muito a pena. Seguindo, meus amigos, agora a gente entra na parte do que pode ser bom pra uns, pode não ser bom pra outros. Mountain Blade 2, Bannerlord, jogo ok. Temos aí o The Jack Boy Party Pack, não conheço. Temos aí o Pathfinder Wrath of the Righteous. Acho que é uma bosta. Temos aí No More Heroes. No More Heroes é uma série interessante, tá? Bem legal graficamente aí nesse estilo de anime futurista. Eu gosto de No More Heroes, mas não é pra todo mundo. Temos aí o Travis Strike No Again, né? Não, perdão. Travis Strikes Again. No More Heroes Complete Edition. Mesma coisa. Alguns vão gostar, outros não vão gostar. Mas talvez, né? Você possa se divertir aí experimentando algo novo. Aí a gente tem o Deadcraft. Temos o Steep, que já foi dado na PS Plus anteriormente. Não é novidade, tá? Ele veio, saiu e agora retorna de volta. E aí a gente tem agora a novidade, né, que tá acontecendo. São jogos de PlayStation VR. Eles são dados somente pra quem tem PS Plus Deluxe, tá ok? Deram o Job Simulator, que parece que é divertido esse jogo. Mas é de VR, então a grande maioria das pessoas vai cagar pra ele. Deram aí o Summoner, exatamente, jogo clássico aí, RPG de ação do PS2. Cara, esse pior que esse jogo não é ruim, mas novamente eu sempre comento. O que que é um Summoner na fila do pão quando você tem God of War? Quando você tem jogos tão clássicos daquela geração que hoje são proibidos de serem jogados porque eles não estão em nenhum console atual. Então, é um pouco triste. Summoner ser dado e lembrar que, por exemplo, tem outros grandes títulos que não são dados de forma alguma. Temos aí o Ratchet & Clank Size Matters, exatamente, né, jogo do PSP. Temos aí o Janna Dark, também, né, jogo antigo também do PSP. Esses são todos os títulos que foram adicionados. No final das contas são 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 títulos novos chegando aí da PS Plus. Mas não fica por aí, né? Temos mais novidades da PS Plus aqui pra vocês. Vamos mostrar tudo aqui. Porque temos relacionado a jogos que vão sair também, né? Última chance de você jogar também já está aqui
sendo mostrado para nós. E bem, meus amigos, esses são os últimos dias, os últimos títulos que vocês vão pegar aqui, né? Esses aqui são os títulos que estão saindo agora. Última chance de você jogar, tá? Percebam. São esses aí, os jogos que saem no dia de hoje, inclusive, tá? São todos esses aqui, ó. Percebam que são alguns jogos até caros, né? Tipo, esses Velozes Furiosos, o My Little Pony, o Dismantle, o Teeny Tinas, o Saints Row. E aí a gente tem aqui o Kingdom Two Crowns. Tem algumas coisas aí interessantes, tá? Temos alguns jogos bons aí saindo, né? Eu considero que o Saints Row Re-Elected, o Teeny Tinas e até mesmo o Fast and Furious, talvez pra criançada, seja bom. Esses aí estão saindo, mas não é só isso, porque presta atenção, já temos informações de outros títulos que estão saindo no dia 20 de agosto, vocês ainda têm quase um mês para jogarem, que são justamente NBA 2K24, Need for Speed Unbound, Spellforce 3 Reinforcer, o Destroy All Humans 2 Reprobate e Trials of Mana. Cara, eu não entendi como que esses dois jogos já vão sair. Eles entraram tem pouquíssimo tempo, né? O Need for Speed Unbound e o NBA 2K tem pouquíssimo tempo que entraram. Meio estranho e muito ruim, na minha opinião, esses jogos já estarem saindo. Mostra que o serviço da PS Plus, os jogos estão saindo aí de forma muito rápida do serviço que a gente paga, que é tão caro, tá ok? Então, se vocês já jogaram esses aqui, ó... Na verdade, nem dá pra você jogar mais esses 6 títulos aqui. Vocês têm que jogar esses 5 títulos que vão sair no dia 20 de agosto. Tá beleza? Além do mais, temos essa novidade aqui, que são justamente os presentes que são dados somente para assinantes da PS Plus. Temos aí novos boxers, né? Para Meta Ball, World of Warships, temos aí Sky Filhos da Luz, Bleach Brave Souls, temos aí Kart Riders, Warlander, Eternal Kingdom, Ex-Defiant e, claro, Naraka Blade Point. Todos esses pacotes que estão sendo dados aqui, inclusive tem pacotes mais abaixo também, como Yu-Gi-Oh! Master Duel, My Hero Academia Ultra Rumble, todos esses pacotes aqui são gratuitos somente para assinantes. Então, se você ainda não pegou, corre para pegar, vale muito a pena, porque isso aqui é dado de graça para quem já tem PS Plus. Se você já paga PS Plus, você já tem direito a esses pacotes. Agora, por último, mas não menos importante, vamos, é claro, para outro benefício da PS Plus Deluxe, tá ok? São justamente os jogos que estão disponibilizados aí para teste por tempo limitado. Quais são os jogos? Ó, tem muita coisa nova adicionada aí. Percebam que desde Dungeon Master até Monster Hunter Stories 1 e 2 foram dados agora recentemente. Temos o Backpack Hero, o Beat Trip, o Unicorn Overlord, o MLB The Show. Temos aí o nosso querido Stellar Blade. E aqui mais abaixo, percebam que temos outras novidades muito boas, como ó, The Last of Us Part 2 Remastered, Esquadrão Suicida. Tem ali abaixo Spider-Man 2, Alan Wake, jogaço, Alan Wake, um dos melhores do ano passado, Baldur's Gate, que foi o Game of the Year do ano passado. Então nessa parte aqui, inclusive tu pode testar o Exo Prime, que já foi abandonado pela Capcom, vocês podem testar o God of War, pode testar o The Callisto Protocol. Muita gente não entende como que funciona essa versão de testes aqui, mas é basicamente assim, ó, dependendo do tamanho do jogo, você pode jogar um tempo determinado de horas. Exemplo, The Witcher 3, né, Wild Hunt, experimentação do jogo completo de 4 horas, tá? Você pode jogar 4 horas dele. Outros jogos que são um pouco menor, eles vão permitir que você jogue menos tempo. Eu já tenho esse daqui aí, não mostra pra mim. Mas exemplo aqui, vamos lá. Um jogo tipo o Fórmula 1 23. Você pode jogar 3 horas. Alguns você vai poder jogar 2 horas, outros 4 horas, outros 8 horas. Vai depender do tamanho do jogo final. Mas dessa maneira, vocês conseguem testar vários jogos aqui, completamente na faixa. Exemplo aqui, um Monster Hunter Stories, tu consegue jogar 3 horas. É bastante tempo pro Monster Hunter Stories 2. Você joga, vê se você gosta. Se você gostar, você um dia pode comprar ou não, esperar sair na PS Plus. E o save e os troféus que você conquista aqui nessa versão de Trial, eles são liberados automaticamente quando você jogar a versão final do game, tá beleza? E por último dos últimos mesmo, temos os 3 jogos aqui que já estão disponíveis já há mais tempo, né? Que são os, olha aqui, presta atenção, ó, Among Us, o Borderlands e o NHL. Esses aqui são os 3 jogos da PS Plus de julho, PS Plus Essential. Olha que coisa estranha, por que que o Red Dead apareceu aqui com cadeado ali, mas tá liberado pra mim do mesmo jeito. Então esses aqui são os 3 jogos que estão liberados aí pra vocês jogarem também na PS Plus Essential de julho de 2024. Bem, meus amigos, essas são todas as atualizações da PS Plus de julho de 2024. Comentem aí o que vocês acharam a respeito disso tudo. Eu espero que tenham curtido esse vídeo. Caso tenham curtido, não esquece de deixar o seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, posto pra ninguém, se inscreve. Não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o vídeo pra ninguém. Então, falou pra Gengar, aquele abraço e
Oi!